Fala, guys, tudo bom? Seguinte, deixa eu fazer uma pergunta. Começar esse vídeo já com uma pergunta. Vocês aí, vocês gostam do jogo CSGO ou das skins? Acho que os dois se completam, né? As skins sem o CS seriam apenas, sei lá, uma espécie de criptomoeda, talvez? E o CS sem as skins também não teria tanta graça. Óbvio que sem as skins, o CS também faria muito sucesso, né? Afinal, o 1.6 fez muito sucesso, talvez mais sucesso até que o CSGO, por conta da época, teve a fase das lan houses, enfim. CS 1.6, em sua natureza, não possui skins e fez muito sucesso, mas sabemos que skin é muito bom, tá ligado? As skins agregam muito ao CSGO. Tem muita gente que só tá no CSGO por conta das skins, e eu talvez seja um desses. Você tá falando sério? CS 1.6 não tem skins? Como eu disse, em sua natureza não. Mas estamos em 2021, né, rapaziada? Século 21. As pessoas desenrolam tudo. E já existe skin changer pro CS 1.6. No caso, nem seria skin changer, né? Porque não tem skin pra mudar. Seria um mod que adiciona skins ao jogo. Existe. É possível jogar CS 1.6 com skins. É errado? Cara, é. É. É uma espécie de pirataria. Isso é um fato. Eu vou julgar? Óbvio que não. Até porque, quem nunca se aproveitou de uma pirataria aí, é a primeira pedra. Eu, por exemplo, quando comecei o canal, pra editar os meus vídeos, eu usava software craqueado, pirata. Então, assim, seria muita hipocrisia de minha parte criticar quem usa skin changer. Quem usa um mod de skins pra CS 1.6, eu não vou ser hipócrita. Eu não vou ser hipócrita. Quando você tem a grana, quando você consegue a grana, quando você compra a skin, seja lá se é uma skin X ou uma skin Y, se é uma skin muito cara, é uma skin barata, enfim. Quando se torna uma conquista, é muito mais legal, é muito mais gostoso. Mas ok, não tem problema. No vídeo de hoje eu estarei mostrando algumas pessoas que literalmente criaram packs, criaram mods de skins para CS 1.6, CS 1.6 mobile, né, para celular, e CS 1.6 também para computador. Criaram mods com skins do meu inventário, tá ligado? Pô, mó carinho. Fico muito feliz quando eu vejo esse tipo de coisa. Eu achei alguns vídeos aqui e eu vou ver se a galera realmente montou o meu inventário. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Hoje, guys, inventário do Cachorro 1337 no CS 1.6. CSGO.net. Utilize o cupom DOG para ganhar 40% de bônus. E nesse mês, sorteio de uma Butterfly Crimson Web de mais de R$4.000 e mais 4 facas ainda não reveladas, além de um item especial. CSGO.net, link na descrição. Se você não curte abrir caixas, cara, eu aconselho aí o Insane.gg, sistema de crash com cupom CACHORRO1337, você ganha 100% de bônus. Exatamente isso. O que você colocar, você dobra. Brinca lá no site, link na descrição. Cupom CACHORRO1337 pro primeiro depósito, então se você já fez algum outro depósito, usa o DOG30 para ganhar os 30% de bônus, e esse você pode utilizar quantas vezes quiser. E não deixe de preencher o formulário para usuários do cupom no Insane.gg, valendo M9 Doppler, M9 Damasco Steel e Bowie Marble Fade. Rapaziada, começaria aqui analisando o pack criado pelo BLKR_MDL. O vídeo foi postado alguns dias atrás, dia 8 de maio. Low Poly Inventory of Cachorro 1337 CS 1.6. Ele é brasileiro? Ele é brasileiro. Tem até o link de download. Quem quiser vir aí no vídeo dele, eu vou deixar o meu like. 2 minutos de vídeo, vamos analisar. Uma Pandorinha. Engraçado que é uma Classic Fade, mas o saque dela é igual ao da M9. Mas legal, legal. Classic Fade, Luva Pandora, tem essas duas skins no meu inventário. God, God, God. Bem legal, bem legal, bem legal. Glockzinha Fade. Butterfly, é o saque da Butterfly. No caso aqui é uma Butterfly Phase 4. Foi uma Safira, mais brava, tá ligado? Chato pra caralho. Mas tá valendo. Muito legal também. Pandorinha com Butterfly Doppler, mano, não tem combinação melhor. De verdade, não tem combinação melhor. M9 Ruby, também tem, essa daí tá legal. Aí, ó, dá pra fazer uma Ruby, dá pra fazer uma Safira. Faz a Butterfly Safira que vai ficar mais da hora, mano. Muito forte também. Adoro M9 Ruby, cara, adoro. Difícil vender, gosto muito. Estileto? Tenho estileto, irmão. Mas tá valendo. Às vezes ele gosta de estileto e quis colocar pra ele jogar. No caso aqui, uma estileto aquecimento de aço, não é uma Blue Jam, é uma aquecimento de aço normal. Krieg não tem skin, e eu realmente não tenho skin de Krieg. Essa é a minha Mac. Discotec. Safe, safe, safe.
Olha, inspeciona igual a Mac do CSGO, mano. Que legal. Acho que isso é do mod também. Se eu não tenho nada no 1.6, não tem essa inspeção dessa forma. É mobile. Ah, jura? Agora que eu vi, mano, isso aqui é CS Mobile, que legal. Importante lembrar que muita gente, ainda nos dias atuais, joga CS 1.6 porque muita gente que o PC não roda CSGO, então 1.6 acaba sendo uma opção mais leve. E é legalzinho, tá ligado? É legalzinho. Calberetas, headline. Faltou o Cyber Powers, hein, pai? Cadê o Cyber Power? Mas tá suave. Cadê a Magalil? O que é isso? Não sei. Min Scout, Blood in the Water, God. Beretinhas. Block Fade. Monster Mashup. Pô, comprei essa skin 2 dias atrás, por aí. Muito God, cara, muito God, legal. Falta só o Stat Track, irmão. Falta só o Stat Track, mas tá God. Desert Eagle Emerald. God também, C4. Estileto. Negavizona sem skin, padrão. Albia Teres, da hora. Da hora, da hora. Mas eu não tenho a Teres. O que tem? Smoke. Ó. M4A1S Print Stream. God. God demais. Muito God. Bota silenciador, tira silenciador. Bota casaco, tira casaco. Gostei, gostei. De verdade. Gostei, gostei muito, cara. De verdade. Gostei demais. O que eu mais gostei? Vamos lá. Gostei da Classic com saque de M9. Muito da hora. Gostei da Butterfly também. O que eu gostaria, né? Para ficar realmente no inventário. Acho que, mano, dá para colocar os Cyber Powers na headline, na AK. E eu sei que dá porque eu já vi gente fazendo isso. Então, se colocasse os Cyber Powers ali na headline, pô, ia ficar fenomenal. Alp, eu não uso a Teres, poderia pôr a Dragon Lore 1337, né? Vocês estão ligados. Mas, no geral, tá muito bom, mano. Muito bom. BLKR, caso vocês queiram pesquisar aí, tem um comentário fixado, ó. Como tem uma galera pedindo M9 Safira, decidi que vou fazer uma versão do pack melhorada com M9 e adesivos. Ah, God. M9 Safira. Gosto do M9 Ruby? Gosto. Mas a M9 Safira é mais daorinha. É a minha faca dos sonhos. É a faca que eu sempre sonhei, né? E hoje, graças a Deus, eu tenho. Sou vitorioso. Esse não é o único pack. Temos outros packs. Temos um feito pelo Tio Dog. 23 de novembro de 2020 foi quando ele postou. Muita coisa aconteceu desde então. Em novembro de 2020 eu não tinha a Alp Dragon Lord Top Mundial 1337. Ainda vou trazer tudo pra fora. Dona Florinda vai me dar mil. E aí, tropinha de boa? E aí, tropinha de boa? Então, galera, eu vou estar trazendo mais um vídeo pra vocês. Ah, tutorial, God. Aqui não é mobile, aqui é pra quem joga no PC. Tá trazendo o pack das skins do caixão 367, né, do inventário Treme. Eu peguei algumas skins que ele tinha lá no inventário, né, tipo assim, eu vi algumas skins que ele tinha lá no inventário e fiz, beleza? Beleza. Já pra começar, já vai deixar um like, se inscreve no canal, não for inscrito, ativa o sininho, né? Beleza, vou fazer então. Eu faço aqui no vídeo do cara e vocês fazem no meu vídeo aqui agora. Deixa o like, se inscreve, ativa o sininho. God. Verdade, o que você quer que eu trago para o CS como pode ser isso, beleza? O próximo... Oh, o cara é bem atencioso, legal. Vamos pular pra parte do pack já, vai. Ó, colocou a música dentro de tudo. God. Talvez a música tenha copyright. Então os editores colocarão outra música aí. A Canyon Rider, bacana. Luba Pandora. É, isso é uma piada bem gostosa. Mano, todo mundo guia essa Luba Pandora a mim, pô. Não tem como. Roxo, né? Enfim. Famas. Acho que é Pulse o nome da... Pulse? Pulse de pulso. Deixa de se safar. Alp. Hyper Beast. God. A diferença desse CS 1.6 pra o do mano é que aqui também o formato das coisas mudaram, tá ligado? Então, tipo, a mão aqui tá com o formato, né, com o desenho da mão do CSGO bacana também. Porém, até agora, nenhuma skin no meu inventário. Eu não uso Hyper Beast, eu não uso Neon Rider, nem aquela Famas. Mas tá bonito, tá legal, tá bem bacana. Nunca nem vi essa SSG no CSGO. Essa é legal, legal, bacana. O que mais tem? P90. Esqueci o nome do CP90, mas eu sei qual é. Inclusive, ela é criada por brasileiros. Legal, bacana. M4A4 Dragon King. Mano, parece que ele tá montando inventário pra combinar com a luva, o que é bacana também, né? Uma espécie de inventário temático roxo. Galil. Também sei qual Galil é essa, não lembro o nome agora. Galil usada. God, MP5. É uma das MP5 mais bonitas do CSGO. Ela é bem legal. Boa, um pi lobo ártico. Um pi do caramba também, mano.
bonita. CZ, Mac 10 Nair Rider. Até Teco Teco tem skin? Que isso, é inventário completo mesmo. Teco Teco de CT, a Scar, né, no caso. Mag Zona, Desert Eagle Blaze, Safe também. Pô, Desert... Ah, ó, finalmente um item do meu inventário. Acho que é o primeiro depois da luva. God, God, Desert Eagle Blaze, Beretinha, 5-7. Mano, ele não mostrou a faca até agora. Será que não vai ter a faca? Glock, Water Elemental, Water Elemental, God, God, God. P250. Os Pneonor. Da hora, esse é da hora. Acho que na época, quando esse vídeo foi postado, eu usava os Pneonor. Hoje eu não uso mais, mas na época eu acho que eu usava. Ah, papito. Caraca, mano. O cara quase que criou uma skin nova, tá ligado? É uma baioneta, só que é uma baioneta roxa. Não existe essa skin no CS, mas, com certeza, se existisse, seria uma das minhas facas prediletas. Vocês sabem que eu gosto muito de roxo e, pô, baionetinha ficou braba. Você é louco? Parabéns, God. Não, demais, sério. Você é louco, cachoeira! Fenomenal, fenomenal, tio Dog. Aquele foi diferente, aquele meio que fez um inventário pra mim, com gosto dele, eu achei legal, cara, gostei. Achei bem bacana. Valeu, tio Dog, tamo junto. Pra finalizar o vídeo, Martins Spectral, 10 de agosto de 2020, ele fez o vídeo. É o mais antigo de todos aqui, né? Vou deixar o like também, pelo carinho. Review, mapa da comunidade, mais pack do cachorro. Eu não tô nem aí pelo mapa da comunidade. Você tá brabo? Eu tô brabo, mano. Vamos direto pro pack, irmão. Aqui, ó, Pandora. Tem que ter Pandora, né, mano? Os caras gostam de Pandora. Pandora e Baleta Safira. Kit brabo aqui. Já tem um kit aí de 10 mil dólares. E é mobile. Dá pra ver que é mobile. Glockzinha Fade. Safe também. Cara, tá bem bonito, mano. Tá muito bem feito, tá ligado? Os formatos, assim... Nossa, ainda tem... ainda tem bind pra trocar de mão. What the fuck? God. Bem safe, mano, bem safe. Legal. Ele, mano, já tô sendo obrigado a ver o mapa da comunidade. Ele já fez os dois juntos, mas tá bacana. Sem problema, sem problema nenhum. Calma aí, mas é só a Glock e a... É só... Acabei de perceber, é só a Glock, a baioneta e a luva. É, quando o assunto é luva e faca, esse é o que mais se aproximou do meu inventário, que é um kit que eu uso muito, que eu tenho, né? Essa baioneta Safira com a luva Pandora. Enfim, muito obrigado a todos. Tem alguns vídeos um pouco mais antigos, só que eu já trouxe no canal. E é a primeira vez que eu estou trazendo o meu inventário pro CS Mobile. Até então eu não tinha visto isso daqui, não. E eu achei bem da hora. Enfim, cara, muito obrigado, de verdade, a todos que têm esse carinho, né? E fazem esse tipo de coisa pra mim, meu inventário, tá ligado? É aquilo que eu, mano, sempre digo. É o meu inventário? É o meu inventário, mas é uma conquista de comunidade. Quem tá comigo há bastante tempo sabe de onde eu comecei, sabe de onde eu vim. Então, pô, uma conquista nossa. Lembrando, rapaziada, todos os dias aqui no canal, 2 vídeos novos. Se você curtiu um conteúdo de qualidade, irmão, ó, se inscreve aí, ativa o sininho, passa aqui todos os dias. Às 14h19, para não perder nenhum vídeo. É isso aí, tamo junto. Valeu todo mundo, valeu tio Dog. Valeu, Martins. Valeu, BRLLK, sei lá o que cá. Enfim, valeu todo mundo. Tamo junto. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo do canal Cachorro 1337. Falou.